Assim, alguns gráficos aí mostrando um pouco essa evolução do ambiente macroeconômico e financeiro. Então, um pouco ali das revisões que foram sendo feitas do crescimento. Uma queda bem generalizada das taxas de juros, sobretudo as mais longas. Isso ocorreu no mercado externo, mas também a gente viu isso ocorrendo também no primeiro semestre aqui no mercado doméstico, uma queda das taxas de juros de longo prazo, alguma apreciação do real, sobretudo comparado ao semestre anterior, isso fruto de um aumento da confiança, de alguma expectativa de que a deterioração econômica poderia, de alguma maneira, se reverter, se estabilizar e o país encontrar um caminho de retomada da atividade. Então, tem esses sinais que refletem um pouco um aumento da confiança, recuperação um pouco da confiança, mas os sinais ainda são, digamos, de uma certa estabilidade, uma certa parou de piorar, vamos assim dizer, né? E que se reflete um pouco no câmbio, um pouco nas taxas de longo prazo e muito nos dados de confiança e alguns dados na margem aí de atividade, de indústria, de investimento, alguns dados na margem mostrando um potencial aí de quem sabe, de retomada. Então, isso é apenas o ambiente, né, no qual o sistema financeiro está inserido, para a gente entender um pouco aí esses movimentos. Bom, do ponto de vista de liquidez, não há grandes novidades, a não ser esse crescimento dos ativos líquidos. O sistema terminou aí o primeiro semestre com um índice de liquidez de 2,10, superior, inclusive, ao de final de 2015. Só para lembrar, esse índice de liquidez é um índice que mede o volume de ativos líquidos proporcionalmente a um fluxo de caixa estressado. Então, é um teste de estresse de liquidez de curto prazo, né? Simula-se uma corrida, vamos assim dizer, bancária, e verifica-se quanto a instituição perderia, né, que é aquela barrazinha mais escura, e quanto que ela tem de ativos líquidos para fazer frente a um eventual estresse de liquidez. Então, o sistema permaneceu bastante líquido. E ali no gráfico à direita é a distribuição das instituições pelo índice de liquidez. Então, mostra ali os dados agregados e um pouco como é que essa liquidez, como é que esse índice distribui ao longo do sistema. Então, a gente vê, inclusive, uma melhora, né, um aumento desse liquidity cover ratio. Só para você ter uma ideia, hoje o requerimento disso para instituições sistemicamente importantes, ele é de 0,6. Isso vai dentro do cronograma de Basileia, esse requerimento de liquidez chegará a 1% ao longo aí dos anos. Hoje ele é 0,6, a gente tem aí um índice de liquidez de 2,2. Se olharmos também o índice de liquidez estrutural, que mede a capacidade, quer dizer, o volume de ativos, de recursos estáveis, né, disponíveis, e o volume de recursos estáveis necessários aí num horizonte mais longo, né, que é isso em Basileia vai ser aquele Net Stable Funding Ratio, né, que ainda não é uma exigência estabelecida. Também o índice permanece em patamar perfeitamente adequado, ou seja, as instituições financeiras conseguem financiar, têm recursos estáveis suficientes para financiar eventual demanda do outro lado do balanço. Do lado direito também é a distribuição no sistema. Entrando um pouco no crédito, a gente viu aí uma continuação da desaceleração do crédito. Se a gente pegar o dado em 12 meses, nós tivemos um aumento nominal de 1% em 12 meses, terminados aí em junho de 2016, e uma retração de 7,2% em termos reais, que é o gráfico aí da direita. Se pegarmos apenas o primeiro semestre, essa retração foi de 2,8% nominal. Então, é realmente o crédito 2,8% nominal.
em relação a dezembro de 2015. Então, houve realmente uma queda acentuada da concessão de crédito. Em termos nominais, você vê que no total ali do sistema quase batendo em zero, um crescimento de 1% nominal, mas se deflacionarmos pelo IPCA, o crédito já está, o crescimento do crédito já está em terreno negativo já há algum tempo. A inadimplência, como eu disse na introdução, a inadimplência mostrou crescimento ao longo aí do semestre. Com alguma reversão em junho, mas como eu disse, não é uma reversão que permite apontar uma mudança, uma inflexão nesse indicador, já que parte dessa reversão se deu em função de renegociações, de créditos levados a prejuízo. Então ainda não temos, digamos, indicadores para acreditar numa reversão desse crescimento da inadimplência. Então, esse número ao final do semestre foi de 3,5%, ou seja, a inadimplência do sistema geral, de todo o sistema, todo o crédito, foi de 3,5%, um pouco superior nos bancos privados, um pouco inferior nos bancos públicos. Mas esse aumento de inadimplência, como eu disse, foi compensado por um aumento significativo de provisões. Então, quando a gente vê aqui o índice de cobertura é aquele índice que aponta quanto tem de provisão para cada um de inadimplência. Então, o sistema manteve e até subiu um pouco o patamar aí de cobertura, encerrando aí o semestre com 1,8 de cobertura, ou seja, 1,8 de provisão para cada um de inadimplência, né? Só o conceito de inadimplência é atrasos acima de 90 dias, né? Eu vou mostrar um pouco aqui esses mesmos dados, quer dizer, essa mesma análise de inadimplência, somando os dados de reestruturação de dívidas. Então, só para já adiantar aqui um dado, se a gente somar as reestruturações, ou seja, na verdade, a gente somar a inadimplência às reestruturações de dívida, esse índice de cobertura ainda permanece também em valor bastante elevado, em torno de 1,44. Então, mesmo se a gente levasse toda a reestruturação feita nas dívidas à condição de inadimplência, esse índice de cobertura seria de 1,4. Aqui tem outro gráfico também que mostra. Dar um pouco mais de ideia sobre essa questão aí de inadimplência e provisões. Na linha vermelha. Não, vamos começar com a inadimplência. A linha azul é a linha de inadimplência. Então, é aquela linha que a gente já mostrou no gráfico anterior. A linha amarela é o volume de provisões. Então, uma dividida pela outra dá o índice de cobertura. A linha vermelha é o volume de créditos classificados entre E e H. Então, só para lembrar, né, pela nossa regulação, as instituições financeiras têm que provisionar ex ante, ou seja, ela provisiona pela perda esperada e não pela perda incorrida. Então, isso significa que a linha vermelha mostra um aumento de créditos de menor qualidade, ou seja, um aumento do volume de créditos entre E e H. Classificação vai de AA até H. E esse aumento de créditos digamos, de pior qualidade, ele está sendo acompanhado pelo um aumento de provisões ali na mesma proporção. E a linha verde mostra o volume de baixas a prejuízo de 12 meses à frente, né? Então, que anda muito próxima e continua andando muito próxima à inadimplência. Então, resumindo, aumentou a inadimplência, uma piora na qualidade do crédito, um aumento do volume da carteira EH, compensados, acompanhados por aumento de provisão, né? E seguindo, como eu disse, o nosso modelo de provisão forward-looking, né? Ou seja, não é necessário, o banco não deve esperar que uma operação entre em atraso, entre em default para provisionar. Ele provisiona
perda esperada. Evidentemente que a resolução 2.682, que define esses critérios, ela tem critérios também de prazo. Se houver atraso, aí você tem classificações mínimas, né, ou máximas que um crédito pode obter. Então, são duas travas. Mas o que mostra aí é que o sistema tem, digamos, se movimentado no sentido de aumentar o seu colchão de proteção, de provisões, nesse ambiente de alguma deterioração, de uma deterioração não desprezível do crédito, que é reflexo, como eu disse, de todo o ambiente econômico. Aí fizemos algumas análises, fizemos isso no último REF, mas aqui tem um pouco mais de informação sobre isso. Como é que ficaria a inadimplência se agregássemos as operações em atraso aquelas que foram reestruturadas? O que a gente chama de uma operação reestruturada? São operações que as instituições financeiras fazem por problemas com o seu devedor. Não são operações que ela faria em situação normal. Isso aqui é para pessoa física. Então, a linha cheia é a inadimplência observada, ou seja, o volume de créditos em atraso acima de 90 dias, e a linha tracejada é quanto se agregaria de inadimplência se toda a reestruturação ficasse inadimplente, né? Então, uma forma também de ver essa questão. Só para você ter uma ideia... Se nós acrescentarmos a inadimplência da pessoa física, toda a dívida reestruturada, isso aumentaria a inadimplência em 1%. A inadimplência da pessoa física, ela terminou o semestre em 4,1. Né? Se agregássemos toda a reestruturação, ela iria então a 5,1. No caso do total do sistema, ela encerrou o semestre em 3,5%, se agregarmos toda a reestruturação, isso aumenta alguma coisa em torno de 0,9% a 1%. Então, ela iria para 4,5. E ali a gente vê quais operações, evidentemente aquelas de maior risco, onde as reestruturações são mais frequentes. Crédito sem consignação, cartão de crédito, e a gente vê um volume de restauração também em crédito imobiliário, que tem uma inadimplência mais baixa. Em termos de pessoa jurídica, aqui nós dividimos também inadimplência entre empresas de menor porte e de grandes empresas, porque elas têm um comportamento bastante diferente. Então, nas pequenas e médias empresas, a inadimplência também continuou crescendo, como se vê aí, chegando a 6,4% no final do semestre. Se acrescentarmos a reestruturação, isso adiciona mais 1,4 ponto percentual ao indicador, chegando então a 7,8%. Nas grandes empresas, são os gráficos da direita, o gráfico da direita, perdão, as linhas aí da direita, a inadimplência encerrou o semestre em 0,8%, agregado, total, e se acrescentarmos aí a reestruturação, ela aumenta alguma coisa em torno de 0,3, 0,4 ponto percentual. Portanto, indo aí a 1,1, 1,2. Então, como eu disse, no total do sistema financeiro, somando a reestruturação à inadimplência, e na verdade a reestruturação ela não vai necessariamente virar inadimplência, porque na reestruturação normalmente a instituição agrega novas garantias, adequa os fluxos de pagamento, tenta adequar a geração de caixa do devedor, mas sem dúvida nenhuma é um crédito que foi reestruturado, é um crédito que tem, digamos, a gente observa ele num período de cura, vamos assim dizer, para ver se de fato essa reestruturação ela redundou numa cura, né? numa solução. Tem. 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 Você tem isso de cabeça? Em torno de. Que volta na inadimplência em torno de 30%. 30%? Não. Do aquele que é reestruturado, em torno de 30% volta a inadimplir. Em torno disso. Tá?
Pessoal, por favor, usem o microfone para quem está acompanhando pela TVBC. Bom, indo agora para a rentabilidade, aqui a gente vê então o retorno sobre patrimônio líquido, a gente vê também uma queda do retorno sobre patrimônio líquido, que já, a gente já vinha observando em períodos mais longos, e no segundo semestre do ano passado e no primeiro semestre desse ano, essa queda ela é mais acentuada. Aquela linha vermelha mostra ali uma proxy para uma taxa livre de risco. Então, embora o sistema ainda continue rentável, né, houve uma queda da rentabilidade. E, basicamente, fundamentalmente, pelo aumento de provisões, despesas com provisões. Os esforços feitos para aumentar algumas receitas ou reduzir algumas despesas não foi suficiente, embora tenha ocorrido, não foi suficiente para compensar integralmente esse aumento de despesa com provisão. Do ponto de vista de solvência, o sistema continua muito bem capitalizado. Essas linhas aí mostram, aí separa por bancos públicos e privados, mas mostra a evolução do índice de capital principal, de patrimônio de referência de nível 1 e o índice de Basileia, e as setinhas ali à direita, quais são os mínimos regulatórios. Então, o sistema continua bem capitalizado e não há grandes destaques a fazer nessa questão. Entrando agora na parte final dos testes de estresse, como também vocês já conhecem bem essa metodologia, a gente utiliza basicamente duas abordagens para o teste de estresse. Uma é o que a gente chama de estresse macroeconômico, que é esse, a gente gera alguns cenários de estresse, desde o cenário base, que é obtido do Boletim Focus, e outros gerados por uma série de metodologias estatísticas e econométricas, e simula, num período de 6 trimestres, como é que se comportaria a inadimplência dentro desse cenário. Então, a gente tem o VAR estressado, tem a quebra estrutural, onde as correlações entre as variáveis são abandonadas, e o pior histórico. A gente roda esses testes de estresse para todo o sistema de forma agregada, mas roda também para cada instituição individualmente. O que a gente vê no resultado disso aí, para fixar, nós temos 4 cenários aqui: o cenário base, o cenário VAR, o cenário de quebra estrutural e o pior histórico. Nesse gráfico superior à esquerda, mostra como é que se comportaria a inadimplência, como é que a gente projeta a inadimplência num horizonte de 6 trimestres, dentro de cada um desses cenários. O amarelinho é o base, o vermelho o VAR, o roxinho, sei lá, azul, quebra estrutural, e o verdinho o pior histórico. Né? Então, o que a gente vê aí é que, por exemplo, no cenário VAR, estressado, a inadimplência projetada atingiria em dezembro, vocês viram ali quais eram as hipóteses desse cenário, em termos de atividade econômica, de juros, de câmbio, de inflação, desemprego, prêmio de risco Brasil e juros americanos. Ali a posição em dezembro de 2017, mas o cenário, na verdade, ele traça uma trajetória para essas variáveis, e a gente verifica como é que a inadimplência se comporta. Então, nesse cenário VAR, por exemplo, um cenário bastante duro, bastante estressado, a inadimplência atingiria, dezembro de 2017, 7,6%. E aí superando as provisões atualmente existentes em 1,4 ponto percentual. Só para você ter uma ideia, no relatório anterior, essa inadimplência atingiria, ao final de 6 trimestres, 7,1%. Então, nesse está atingindo 7,6. E em termos de necessidade de capital, porque ela superaria o volume de provisões hoje existentes, você teria, não teria instituição insolvente, mas você teria necessidade de capital para reenquadramento. Isso equivaleria a 8,7% do patrimônio de referência do sistema.
Nesse número, 8,7, nós estamos somando não apenas a inadimplência projetada, mas também a restauração. Então, foi uma pequena mudança que a gente fez aí para tornar o teste ainda mais sensível a risco, ainda mais rigoroso. Só para se comparar, em dezembro de 2015, esse valor, com essa metodologia de agregar a restauração, atingiria 6,11 do patrimônio de referência. Ou seja, seria necessário 6 pontos percentuais do patrimônio de referência do sistema para total reenquadramento. Né? Esse gráfico aqui da direita, embaixo, mostra isso. Quer dizer, qual que seria o percentual do PR necessário ao longo dos trimestres, em se materializando, por exemplo, esse cenário VAR, tudo mais constante. O cenário, a gente aplica um choque macroeconômico, e o que a instituição, sem ela ter reagido a nada. Né? A gente observa que, na verdade, as instituições financeiras, elas vão, inclusive, antecipadamente, montando provisões e fazendo, digamos, as suas proteções para isso. Mas o choque macroeconômico, ele simula o seguinte: você aplica aquele choque e vê o que, é que acontece com a inadimplência e quanto que o sistema precisaria de capital adicional para reenquadramento. Então, a linha amarela mostra a situação em dezembro de 2015, a linha vermelha mostra a situação em junho de 2016. Okay? O outro bloco de análises de testes de estresse que a gente faz é o que a gente chama de análise de sensibilidade. Nessa análise de sensibilidade, a gente pega diversas variáveis e vai dando choques incrementais a ela. Então, a gente faz isso para risco de crédito, para risco associado a valor de imóvel residencial, que é o, digamos, o colateral do financiamento imobiliário, para juros e para câmbio. E aí mostra também, à medida que vai dando choques de aumento de inadimplência, ou, por exemplo, de queda do valor do imóvel, o que aconteceria com a instituição. Então, as linhas superiores mostram, por exemplo, que, mesmo simulando, o pior histórico é 7%, próximo a 7%, que foi a inadimplência observada desde dezembro de 2000, o pior histórico é 7%, tá marcado ali a maior inadimplência observada, a provisão constituída atualmente, mesmo assim a gente vai dando choques. No gráfico de cima, a linha roxinha mostra que instituições teriam problemas de solvência, quantas instituições teriam problemas de solvência e o percentual, qual o percentual disso em relação ao patrimônio de referência do sistema. E a linha verde mostra as instituições desenquadradas e o percentual, na verdade aí não é nem do patrimônio de referência, é do ativo total. Quanto que ela representa do ativo total? Para dar uma ideia do tamanho da instituição. Então, o que mostra nos testes de acessibilidade é uma capacidade também muito grande do sistema de resistir mesmo a, digamos, a aumentos ainda bastante significativos do risco de crédito ou, por exemplo, da queda do preço de imóvel. O risco de taxa de juros e de câmbio, eles são praticamente duas linhas retas, porque a exposição líquida é praticamente nenhuma, então mesmo você dando choques ou levando o câmbio ou a taxa de juros a extremos muito grandes, isso não traz implicação para o sistema. Então, é isso. Se tiver alguma questão, estou à disposição. Bom dia, diretor. Alexandre Martelo, do Portal G1. Vocês falaram aqui que a reestruturação de débitos atingiu recorde em junho, né? Perdão, não está... Reestruturação de débito, renegociação de dívidas bancárias, diz aqui que bateu recorde em junho. Eu queria saber quantos bilhões, se isso não mascara um pouco a inadimplência, né? Porque você acaba expurgando isso da inadimplência quando você reestrutura, não é? Ela não mascara porque nós temos essa informação e consideramos ela, por exemplo, inclusive nos testes de estresse. Então, na verdade, o que a gente pode dizer é o seguinte, que a inadimplência é um conceito de créditos em atraso acima de 90 dias. Então, a reestruturação, em tese, é um movimento, digamos, ele pode ser benigno. O que eu quero dizer com isso? Que
é uma tentativa de você recuperar um crédito que, na forma como negociado originalmente, poderia dar problema, em função da própria, enfim, deterioração macroeconômica. Ela não mascara porque nós apresentamos esse dado aqui. Então, ela não é uma inadimplência, porque inadimplência é um conceito. O conceito é dívidas em atraso acima de 90 dias. Você poderia dizer o seguinte, olha, essa reestruturação poderia estar mascarando o risco de crédito? Poderia estar mascarando se nós não tivéssemos essa informação. Mas como nós a temos e a divulgamos no relatório de estabilidade financeira, isso não fica mascarado, isso fica explícito. Qual que é esse risco, digamos, adicional, advindo dessas reestruturações, que são comuns, sobretudo num processo ciclo de recessão. E como nós mostramos aqui, quer dizer, as instituições financeiras vêm aumentando seu colchão de provisões de forma aderente a essa deterioração do cenário. Então, ela não aumentou a provisão apenas para fazer frente à inadimplência ou para fazer frente a perdas incorridas. Ela vem aumentando a provisão para fazer frente a perdas esperadas e em linha com o aumento do risco de crédito, que é um fato em função do próprio cenário macroeconômico. Né? Você tem esse... Está no REF. Está no REF, no quadro... É o gráfico 235. Para pessoa física, o estoque hoje é em torno... Tem o gráfico, então não vou dizer o número certo, mas em torno de uns 11... E para a pessoa jurídica, de renegociação, em torno de 7. Mas é importante trabalhar aquele conceito que o diretor estava trabalhando. Que renegociação é uma atividade comum no setor financeiro. Isso faz parte do negócio. Independente de crise, faz parte do negócio. Reestruturação é quando o banco, analisando a situação do cliente, oferece algum benefício para ele para garantir que ele receba a principal e um juro talvez menor. Né? Aí esses dois também estão no gráfico, no relatório aqui. No caso de pessoa física, a reestruturação está em torno de 2,5 e a renegociação em torno de pessoa jurídica, desculpa, a reestruturação em torno de 2. Eu não consigo ver o número certo aqui, porque teria que olhar os dados. Se quiser, depois ele pode passar. Desculpa? Pode passar o dado preciso. A página? É o quadro 235. Depois, se quiser o dado mais preciso, Martela, aí o Júnior pode te passar. Inclusive, no anexo do relatório, tem todas as séries históricas utilizadas para produzir os gráficos, então tem o valor preciso ali. Né? Apenas recuperando, tem dois conceitos, né? O conceito de renegociação e o conceito de reestruturação. Renegociação é um processo normal, em períodos normais, a gente também acompanha, mas a reestruturação é essa, como o Júnior falou, onde a instituição faz uma recomposição da dívida, que ela não faria numa situação normal. Né? Ela não faria. Então, o que ela busca? Ela pode reduzir os juros, pode agregar uma garantia, pode dar um prazo de carência. Então, de fato, é uma coisa que ela faz para tentar salvar o máximo possível da operação. Os pagamentos de juros continuam. Bom dia, diretor aqui atrás. Ivna, da TV Globo. Só para deixar claro esses dados que o senhor está passando sobre essa questão de reestruturação de dívidas, o senhor falou que daquilo que é reestruturado, em torno de 30% volta para a inadimplência. Isso é pessoa física somente? Ou? No geral. No geral. Tá. E o senhor mostrou ali também uma tabela sobre crédito de menor qualidade, que vem crescendo. Eu queria saber, gostaria que o senhor explicasse um pouco mais o que é esse crédito de menor qualidade, o que o Banco Central considera, e também se vocês teriam a diferença de aumento entre pessoa física e jurídica também para isso. Obrigada. Tem esse, olha, esse gráfico está no REF, olha aí. Não, está pessoa física. Eu acho. Eu tenho que olhar aqui. A gente botou por.
Você vai ter o gráfico por banco, por tipo de controle e por tipo de pessoa no REF. Mas é possível a gente apurar esse dado depois de passar. Então, só para explicar o seguinte, a regulação brasileira, que é a resolução 2082, que define os critérios básicos para a constituição de provisões, ela estabelece que as instituições financeiras, ao conceder um crédito, e ao longo da vida desse crédito, ela precisa classificar o crédito pela qualidade. Isso vai de AA, que é o crédito de maior qualidade, até H. Tá certo? E ela faz essa classificação de acordo com a avaliação que ela tem do cliente. Isso significa o seguinte, que se ela dá um crédito, digamos, a uma empresa, ela tem que considerar o histórico de pagamento daquela empresa, ela tem que fazer uma análise de crédito e dar uma classificação. E, portanto, na largada, ela já constitui alguma provisão em função da classificação que ela dá. Digamos, ela decide conceder o crédito para uma empresa que ela classifica como B. Né? Então, ela tem que fazer já de cara uma provisão, que é o que a gente chama da provisão ex-ante. Ela faz por perda esperada. Isso não é uma regra utilizada no mundo inteiro, há uma discussão se isso virá a ser um padrão internacional, etc. Mas é uma discussão complexa, até porque as realidades dos países são muito diferentes. Então, mas esse é um modelo, digamos, mais conservador. Além desse critério, a gente tem um critério por atraso. Ou seja, se uma determinada operação de crédito atrasar 30 dias, mesmo que a gente, ou 60, ou 90, ou etc., mesmo que a instituição considere que aquela instituição, que o risco é baixo dela perder, ela tem que, no mínimo, classificar dentro de um determinado padrão e, portanto, aumentar o seu nível de provisão. Então, o que significa aquilo ali? Que o volume de carteira classificado entre E e H, ou seja, então nós estamos tirando o crédito AA, B, C, D, considerando o crédito de melhor qualidade e separando os créditos E, F, G e H. Que esses créditos, digamos, de pior qualidade, na avaliação da instituição financeira, eles vêm crescendo. Eles representavam ali alguma coisa em termos de 4, 8%, vamos dizer, hoje está um pouco acima de 6%. Tá certo? Então, o crédito... E o que significa isso? Significa que a carteira de crédito, as instituições financeiras estão avaliando que a sua carteira de crédito está perdendo qualidade. É um percentual relativamente pequeno do volume total de crédito, mas é um crescimento significativo, né? Ou seja, ela aumentou ali um ponto e... Vamos pensar se ali quer dizer mais de 6,3, por exemplo, ela aumentou 1,5 pontos percentuais a partir de 4,8. Então, a instituição financeira está percebendo essa deterioração, então ela tem que, ao longo da vida da operação, ela tem que eventualmente ir reclassificando em função da mudança do risco, e isso corresponde a também ela fazer um aprovisionamento. Então, veja bem, não significa que aqueles créditos em H estão inadimplentes, estão em atraso ou vão representar perda, mas é uma percepção de risco, então ela faz uma provisão para aquilo. Então, o que a gente mostra ali é que, nada obstante essa deterioração que esse indicador mostra, assim como também o aumento da própria inadimplência, quer dizer, dos créditos em atraso, o nível de provisionamento vem acompanhando essa deterioração. Aquela linha verde significa o seguinte, que do volume de créditos em junho de 2015, um percentual muito próximo à inadimplência observada naquele momento, de fato, foi baixada a prejuízo nos 12 meses seguintes. Aí você me pergunta, qual que é o final da conta, o que é que o banco vai perder nessa história aí? É a inadimplência, é a carteira EH? É, talvez, alguma coisa entre essas duas linhas. Por quê? Porque mesmo que o crédito baixado em prejuízo, não significa que ele esgotou, acabou a vida dele. O banco pode executar garantias, pode tentar cobrar judicialmente, se a empresa entrou em falência, ele vai se habilitar junto à massa. Então, não necessariamente aquilo vai representar 100% de perda financeira.
mas são indicadores que mostram, digamos, o comportamento do crédito aí ao longo desse período, e é um comportamento esperado em função da própria, como eu disse, da própria situação macroeconômica. Né? Bom dia, Fabrício de Castro, da Agência Estado. Eu queria saber, na verdade, duas coisas. Em relatórios anteriores, foram feitas menções à questão da Lava Jato. A Lava Jato, a Operação Lava Jato, estava sendo observada. Dessa vez não tem nenhuma menção. Queria saber se a Lava Jato deixou de ser uma preocupação. E, ao mesmo tempo, ligado a essa questão, eu queria saber até que ponto o aumento das provisões dos bancos estaria relacionado também à Operação Lava Jato. Ela não deixou de ser uma preocupação. A gente continua acompanhando os potenciais efeitos dessa operação no sistema. Então, aquele modelo que nós mostramos em algum REF aí, duas edições passadas, a gente continua acompanhando não somente as empresas envolvidas, mas toda a cadeia de fornecedores e de empregados dessas empresas, né, e fazendo simulações em função da exposição do sistema a essas empresas, direta ou indiretamente, diretamente envolvidas, que dependem delas, né, e das pessoas empregadas nesse ponto. Então, a gente continua acompanhando. Alguns daqueles riscos que a gente apontou naquele momento, eles se materializaram. Algumas daquelas empresas que vinham sendo acompanhadas ou entraram em recuperação judicial, enfim, alguns riscos se materializaram. Parte do aumento da provisão dos bancos, ela é feita em função do aumento de risco daquelas empresas, mas não somente, né, de todo aumento de risco, é acompanhado o aumento de provisão. Então, não deixou de ser um problema. Alguns riscos se materializaram, outros não. Algumas empresas, como eu disse, o risco se materializou, significa que ela não conseguiu superar a situação de dificuldade, algumas até, por exemplo, entraram em recuperação judicial e os riscos aumentaram, outras conseguiram, de alguma maneira, alienação de ativos, etc. E tal. Então, ou seja, as instituições financeiras vêm tratando os créditos e suas exposições das empresas da forma como eles acompanham os riscos de uma maneira geral. Né? O que é, diretor, o peso dessas empresas envolvidas na Lava Jato, dessas empresas com aumento de risco, dentro do aumento de provisões? Que peso tem isso para o aumento de provisões dos bancos? Eu não tenho essa informação. E não é uma informação muito simples, porque a gente acompanhando as operações em si, o que a gente verifica é o seguinte, o aumento de provisões tem se dado de maneira a refletir a evolução dos riscos dessas exposições. Eu quero dizer o seguinte, as provisões ou as baixas, a baixa que eu estou chamando aqui é uma provisão de 100%, por exemplo, alguns daqueles créditos foram 100% provisionados. Eles estão bastante em linha com a percepção de fragilidade das empresas da capacidade de recuperação. Né? Então, naquele trabalho, nós inclusive fizemos uma distinção das empresas envolvidas entre empresas mais frágeis, menos frágeis, em função da dependência do setor de óleo e gás, né? da dependência de fluxos financeiros vindos desse ambiente, digamos, que investigado e tratado no âmbito da Operação Lava Jato. Então, nós tínhamos empresas mais frágeis e empresas menos frágeis, mais ou menos dependentes desse processo. O que a gente observa ao longo do tempo é que, de fato, as empresas mais frágeis elas eram, de fato, as mais frágeis. As provisões feitas em relação a elas
elas têm, espelhado esse maior risco. E a gente acompanha, porque aqui a gente apresenta isso, esses dados agregados, mas evidentemente que o trabalho de supervisão ele envolve também o acompanhamento instituição a instituição. Então a gente observa como é que as instituições estão provisionando e como é que elas estão avaliando o risco, né? Evidentemente que a supervisão não substitui a gestão de risco das instituições, que é de responsabilidade delas, mas se a gente percebe que essa avaliação ou que essa, esse nível de provisionamento, enfim, da forma como a instituição está contabilizando as potenciais perdas, não está aderente, né, com a nossa percepção de risco, a gente questiona a instituição e, eventualmente, inclusive, determina aumento dessas provisões. Então, além dessa visão agregada, que é muito importante para analisar aspectos relacionados a risco sistêmico, a gente também acompanha as instituições individualmente, acompanha o comportamento delas no mercado. Né? Diretor Marcelo da Reuters, eu observei que vocês fizeram um box sobre inovações financeiras e fintechs. Eu gostaria de saber se o senhor pode me dar um panorama de quais são essas empresas hoje, quantas são, o que elas representam para o sistema brasileiro, entender um pouco mais em que medida o BC agirá. No relatório ficou explícito que vocês farão uma ação tempestiva, se necessário for. O que desencadearia essa ação? O que seria necessário para vocês atuarem? Obrigada. Marcela, eu não tenho o número dessas empresas, não tenho essa informação aqui. Na verdade, existe hoje uma série de grupos de trabalho no âmbito do FSB, no âmbito do Comitê da Basileia, que nós também integramos, e nós constituímos um grupo também aqui no Banco Central, para exatamente entender adequadamente essas inovações financeiras, essas inovações tecnológicas e o potencial impacto que isso pode causar para o sistema, de uma maneira geral. O objetivo disso é exatamente poder não só acompanhar o que está acontecendo, eventuais riscos, mas isso, na verdade, não tem só riscos, tem também muitas oportunidades nisso aí. Tanto para a gente manter a nossa regulação atualizada, contemplando esses aspectos, quanto também para poder avaliar em que medida a adoção de novas tecnologias, a adoção de novas ferramentas pode trazer impactos para o sistema. A gente acredita que tem algumas novas tecnologias que podem representar mudanças significativas, essa tecnologia de blockchain, coisas dessa natureza, assim, que de fato podem, ou não, trazer alguma mudança substantiva. Muitas mudanças tecnológicas, por vezes, embora possam parecer grandes inovações, muitas vezes elas não causam mudança estrutural na forma de fazer negócio, né? Elas, às vezes, facilitam acesso, coisas dessa natureza, mas o negócio continua mais ou menos a mesma coisa, vamos assim dizer, né? São mudanças, digamos assim, pouco estruturantes. Mas hoje tem algumas experiências, algumas novas tecnologias que podem trazer impacto. Então, na verdade, aí é uma sinalização de que a gente está participando desse debate em nível global, que a gente está com as nossas equipes, tanto da área de supervisão, quanto de regulação, quanto da área de tecnologia. A gente está acompanhando, procurando entender isso e tentando estimar um pouco que tipo de impacto isso pode trazer e que tipo de regulação, eventualmente, isso pode exigir. Porque, por um lado, a gente tem que preservar a segurança, né, a intermediação financeira é um setor que precisa ser regulado, que precisa ser olhado, então a gente tem que manter a segurança, mas evidentemente que
algumas evoluções tecnológicas podem representar também ganhos, ganhos de eficiência, ganhos de acessibilidade ao sistema, né, de inclusão financeira, de bancarização. Então, tem esses dois lados. Então, a gente não quer, por um lado, impedir os desenvolvimentos e os eventuais benefícios que isso pode trazer, mas, ao mesmo tempo, sempre olhando com o olhar do regulador, do supervisor, a parte também dos riscos que isso pode trazer para o mercado e, na medida do possível, tentar se antecipar e tentar compreender adequadamente esses potenciais impactos. O objetivo foi um pouco isso, porque isso, na verdade, também hoje é uma preocupação do sistema, de uma maneira geral. As instituições financeiras estão investindo nessas pesquisas, estão se associando a startups, estão vendo isso também, em que medida isso pode trazer impactos significativos para o mercado e para a atividade, em que medida isso pode eventualmente até essas empresas podem trazer eventuais rupturas na forma de fazer negócio, mudar o business, né, desse negócio. Então as instituições também estão olhando. Então é um pouco isso, ou seja, estamos vendo, estamos analisando, as equipes estão participando dessas discussões lá fora também, vendo os benefícios e eventualmente os riscos que isso pode trazer, né? Uma das discussões que se tem muito lá fora, por exemplo, é que essas novas tecnologias podem, por exemplo, favorecer a inclusão financeira, favorecer a bancarização, permitir transações à distância, dada a segurança que algumas tecnologias garantem, os registros, algumas tecnologias que tornam mais seguro e mais, mais rastreável todo um conjunto de operações. Isso é algo que pode trazer alguma facilidade nas transações, redução do custo de transações, por exemplo, eventualmente, sem implicar num risco de elevado. Né? Ok? Oi, diretor. Não. Combinei com o pai. Vem fazer uma aula. Melhor a gente depois faz uma só para... Gabriel Valente, do Globo. Diretor, eu queria que o senhor citasse algum risco dessas startups, assim, qual é o maior risco que vocês veem em relação a elas, e também em relação à inadimplência, que o senhor falou que não tem sinais de que a inadimplência vai cair no curto prazo. Eu queria saber o impacto disso para frente. O que que a gente pode esperar de mais reestruturação de crédito, mais renegociação de crédito daqui para frente, e o impacto disso no futuro para o sistema? Tá. Em relação a riscos, eu diria o seguinte: a tecnologia, ela... E aqui estou falando um pouco por mim, não é nenhum produto de trabalho, de análise do Banco Central. Mas, por exemplo, a tecnologia permite acessos a um número muito maior de pessoas, né? Então, isso... por exemplo, cuidados em relação a fraude, cuidados em relação a coisas dessa natureza, eles mudam pela existência da tecnologia, né? Então, a gente tem, inclusive, na própria página do banco, a gente divulga esse tipo de cuidado que a pessoa deve ter com ofertas que não fazem o menor sentido. Então, a tecnologia, por exemplo, ela
ela permite isso, quer dizer, você mandar e-mails, spams para um volume enorme de pessoas e tentar se passar por alguma coisa, né? Então a gente sempre coloca isso. É normal as pessoas receberem spams dizendo que você, olha, renove aqui a sua senha, né? Então coisas dessa natureza são riscos já, digamos assim, já bastante batidos, mas que a gente sempre reforça um pouco também na nossa comunicação, que as pessoas não devem cair, né? Não devem acreditar nesse tipo de coisa. Então, esses são alguns riscos. E, evidentemente, que a atividade de intermediação financeira, de captação de recursos das pessoas e das empresas, da poupança das pessoas e das empresas, é uma atividade que é regulada. Ela precisa de autorização do Banco Central. Então, ninguém pode achar que monta um software, que monta uma coisa dessa natureza e vai fazer um papel desse tipo, porque isso não é permitido. O crowdfunding entra nesse contexto? Agora a gente entraria numa discussão muito... muito, porque, veja bem, na verdade... seguinte... A captação de recursos e a realização de operações de crédito são operações privativas de instituições financeiras reguladas, autorizadas pelo Banco Central, né? O crowdfunding como um conceito é o quê? As pessoas se reúnem, juntam recursos para fazer um investimento num determinado projeto, coisa dessa natureza. Esse seria o conceito fundamental. Mas eu estive, por exemplo, numa discussão há uma semana atrás com... Então, alguns países, por exemplo, relatam a existência, por exemplo, de plataformas que se oferecem como crowdfunding. Olha, estamos aqui arrecadando dinheiro para um projeto, determinado projeto, que não, na verdade o que ela está fazendo é captar dinheiro para... Então, a minha recomendação é o seguinte, utilizem as instituições reguladas, autorizadas, supervisionadas, na página do Banco Central estão todas que são autorizadas a fazer esse tipo de operação. Então, essa é a recomendação. Do ponto de vista do que pode acontecer no futuro se a situação não se alterar. A gente pode ter, de fato, continuar tendo um aumento da inadimplência, e é o que o teste de estresse aqui procura mostrar. O teste de estresse, na verdade, o que é que ele faz? Ele simula deteriorações adicionais e ainda mais profundas do que as que a gente tem visto. E o que aconteceria com a inadimplência? Então, evidentemente que se a recessão ela se estende por mais tempo, não há uma reversão dessa situação, a tendência é você ter isso na economia real significa menos receita, menos fluxo de caixa para as empresas, isso significa maior dificuldade financeira das empresas e, claro, eventual dificuldade adicional de honrar as suas dívidas. Mas, como eu disse, isso nós estamos falando num ambiente de um sistema muito bem capitalizado, muito bem provisionado e muito líquido. Eu continuo dizendo, como tenho dito nos últimos anos e semestres, que o sistema financeiro brasileiro é uma parte forte desse processo. É um pilar importante desse momento que é desafiador para a economia brasileira, que a gente acredita e espera que vai ser superado, mas o sistema financeiro é um elemento forte de solidez da economia, tanto quanto as reservas internacionais. Inclusive diferencia esse processo atual que a gente está vivendo de outros já vividos no passado. Quer dizer, então a gente tem uma situação econômica que precisa ser superada, mas isso não está associado a qualquer crise financeira, a qualquer risco de problemas no sistema financeiro, né? O sistema financeiro é parte forte do processo, tanto nesses momentos de maior dificuldade, quanto numa retomada da atividade, uma vez que as instituições estão líquidas, elas têm capital e, portanto, capacidade, né, de participar de um processo de retomada do crédito. Então, ela
é um momento desafiador para a economia, mas essa parte é uma parte, que traz solidez e que traz, digamos, uma tranquilidade para atravessar esse período. Boa tarde, diretor. Mário Sérgio, da Bloomberg. Eu queria perguntar, provavelmente por conta da data de corte, não foi citado no relatório a finalização do negócio Bradesco HSBC. Então, eu queria entender o quanto que isso, agora, enfim, acho que vocês já têm mais 3 meses aí de consolidação do negócio, o quanto isso já vem impactando a concentração bancária no Brasil. E se isso, de alguma forma, pode ter algum reflexo, enfim, se é positivo ou negativo esse aumento, em relação ao índice de concentração, se você já teve, se já dá para sentir algum aumento, e o quanto que isso pode impactar em relação ao mercado aqui no Brasil, se essa concentração tem tido algum reflexo. Por exemplo, o Banco Central já está hoje com uma lista de dealers menor de câmbio do que ele tinha no começo do ano, graças a essa operação, se esse é um reflexo já dessa concentração. Obrigado. Tem alguma informação no REP? Atenção não, porque em geral são os eventos do primeiro semestre, concluídos do primeiro semestre. De fato, a gente não tem essa informação aqui no REF, já que é exatamente por conta dessa data de corte, e eu não tenho aqui comigo o detalhamento dessa informação. Podemos te passar depois, até porque as análises de asas de concentração não são analisadas no âmbito da diretoria de supervisão e na área de organizações do sistema. Né? Mas a gente pode te passar depois, o Paul tem isso lá com o pessoal lá do Sidney, e a gente passa essas informações aí, até porque imagino que isso já foi aprovado pelo Banco Central, já foi aprovado pelo CAD, tem algumas compensações estabelecidas, então aí o pessoal pode avaliar lá com o Sidney. Tá bom? O Paul fica com vida aí. Paul ou a Paula, como se incumbe aí. Diretor Laís Alegretti, da Folha. Eu queria, na verdade, só tirar uma dúvida com o senhor. Quando fala do volume recorde de recuperação judicial, fala que o nível de provisionamento é 60%. Isso significa que, por exemplo, quando a Oi entra em recuperação, 60% do valor que ela tem que ser provisionado, ou significa que de todo o valor provisionado, 60% se refere à recuperação judicial? Na verdade, veja bem, na verdade não existe uma regra fixa de quanto deve ser provisionado no caso de uma recuperação judicial. A nossa regulamentação estabelece que ela deve ser provisionada dentro da expectativa, digamos, do risco de perda. E, evidentemente, que as recuperações judiciais são diferentes entre si. Né? Você tem recuperações judiciais onde, digamos, a moeda da recuperação é 30%, 40%, 70%. Então, em geral, a provisão ela deve ser feita de acordo com o risco que aquela operação apresenta e, evidentemente, que uma empresa que entra em recuperação judicial, ela normalmente já é uma empresa que já vinha apresentando algum tipo de problema ou representando algum risco do ponto de vista de crédito. Ninguém entra em recuperação judicial assim a partir do nada, né? Você tem um processo de alguma deterioração dos indicadores econômico-financeiros, de endividamento, de enfim, capacidade de pagamento, de geração de fluxo de caixa, de pagamento de juros, de principal. Então, e depende muito também do tipo de operação que a instituição financeira tem com aquela empresa. Eventualmente você tem operações com garantias, por exemplo, reais, com garantias de alienação fiduciária, coisas dessa natureza, e isso então, na verdade, pode não ser impactado pela recuperação judicial. Então não dá para dizer assim de uma maneira geral qual que é a regra. A regra é essa, ou seja, quanto você espera, né, de uma maneira conservadora, de uma maneira prudente, quanto que você espera perder naquela operação. Ao entrar numa recuperação judicial, se ela tem um crédito clean, eu quero dizer assim, sem garantia, em geral, na recuperação judicial, o plano de recuperação, ele normalmente apresenta uma estrutura de renegociação dos passivos da empresa. Então, normalmente, o provisionamento mais ou menos segue essa expectativa de recebimento. Mas depende muito das garantias, como eu disse. Né?
Depende eventualmente as operações têm garantias reais e essas garantias elas não entram dentro do processo, eventualmente não entram dentro do processo da recuperação, exatamente porque elas foram dadas como, às vezes, alienação fiduciária, coisas dessa natureza. Agora, né? Esse aumento dos pedidos de recuperação judicial, enfim, explica o aumento do provisionamento e aí a redução na rentabilidade dos bancos? Tá? Eu diria o seguinte, o ambiente macroeconômico de recessão explica queda de rentabilidade das empresas, explica aumento de recuperação judicial ou de pedidos de falência, dificuldades momentâneas ou não tão momentâneas das empresas, do setor real, e essas dificuldades, evidentemente, acabam batendo em maior ou menor grau no sistema financeiro, na medida da exposição do sistema financeiro a essas empresas. Então, é mais ou menos a ordem é essa, ou seja, você tem uma economia com atividade, uma economia em recessão, isso bate nas empresas, bate no setor real, não igualmente em todos, você tem setores que estão muito bem, outros nem tanto. Então, na medida que isso bate na capacidade de geração de caixa, de receita e de lucros das empresas, as instituições financeiras expostas a essas empresas acabam tendo reflexo na qualidade do crédito e isso no aumento de provisão. E no caso da recuperação judicial da Oi, os impactos já foram vistos, vão ser vistos? Vocês esperam? Eles são vistos e a gente consegue, porque a gente tem muita informação, a gente consegue saber qual que é a exposição de cada instituição, a cada empresa, a cada grupo de empresas. Então, a gente consegue enxergar os riscos associados a isso e como as instituições estão tratando esse risco. Só para esclarecer o seu ponto, em relação ao terceiro porcento. Da carteira total de crédito para empresas que estão em recuperação judicial, a média do sistema é 60% de provisão. Tá? 60%. Isso está no REF, não sei que página. É, a média. Deixa eu ver qual é a página. Porque isso é aquela exposição que 35. O banco que define, não? É o banco, porque não tem uma regra, né? Não, isso foi o que o diretor explicou. Não tem regra, mas os bancos, em média, hoje, têm 60% de provisão. Para essa carteira em particular. Boa tarde, diretor Antero. Antônio Timóteo, do Correio Brasiliense, tudo bem? Beleza. Eu tenho algumas dúvidas. Eu queria entender um pouco por que os números que o senhor passou de renegociação e reestruturação, há uma diferença tão expressiva entre os valores renegociados por empresas e por pessoa física. Por que esse volume está tão maior para pessoas físicas? Dentro desse dado de que 30% essa média, né? 30% voltam aí à inadimplência. Eu queria saber em que medida qual seria uma taxa para empresas e para pessoa física, ou pelo menos se as empresas ou as pessoas físicas em algum momento vão inadimplir mais aí nesse processo de reestruturação. E a outra coisa que a gente fala muito em riscos, materialização de riscos para inadimplência ou para o sistema financeiro. Aqui no cenário base nos testes de estresse de capital, o cenário base está mostrando uma queda da inadimplência no cenário base, né, com base nos dados do Focus. Eu queria saber quais são os riscos para a inadimplência a partir de agora. Né? O senhor fala muito em materialização desses tais riscos aí. Quais são, de fato, os riscos nesse momento? Tá, deixa eu ver aqui só essa primeira. Ele está servindo ao crescimento da renegociação, se eu entendi bem, que a da pessoa fica até mais alta. Pode dar essa resposta aí. No REF anterior, a gente comentou um pouco essa questão. Porque a renegociação para a pessoa física, ela começou antes, né, ela começou lá na...
em final de 14, e a de pessoa jurídica, ela começa depois. Né? No fim de 14. Isso está escrito no resto anterior. Tá? E já no caso de pessoa jurídica, a renegociação começa a aumentar em meados de 15. Tá? Os perfis de crédito são bem diferentes. Né? Então, aqui, quando a gente está olhando a reestruturação de pessoa jurídica, está junto empresas pequenas, médias e empresas grandes. Tá? Então, isso vai afetar o nível e a dinâmica desse número. Tá? Então, as empresas grandes, efetivamente, começaram a sentir mais fortemente a redução da produção ao longo do começo desse ano. Tá? E tem um box onde tem alguns números sobre isso, tá? Nesse REF. Em relação à perspectiva, eu acho que tem que ter em mente porque os números aqui, nesse gráfico, eles estão ali, como eu falei há pouco antes, eram em torno de 11 para pessoa física de renegociação e de 7,4, 7,2 para pessoa jurídica. Nem toda renegociação é uma renegociação ruim. O banco pode fazer isso como interesse legítimo do cliente de juntar a dívida, postergar a dívida. Isso faz parte do dia a dia das pessoas. A piora da qualidade da carteira, ela vai se verificar naquele outro gráfico que o diretor apresentou, onde mostra a carteira EAH. Né? Aí você vai ver que aquele número está no número na faixa de 6% da carteira de crédito. Né? Todo ele coberto com provisão. Né? E o volume de provisão tem acompanhado aquele crescimento. Né? Então, aquele número, sim, ele traz melhor a percepção da piora da qualidade da carteira, como os bancos estão avaliando a carteira deles e como tem reagido para compor provisão para tanto. Não sei se... Em relação ao cenário base, por que que a inadimplência cai? Porque, na verdade, a inadimplência é uma função de várias variáveis. Né? Porque, na verdade, o cenário base é um cenário de alguma recuperação. A gente tem ali, por exemplo, de um crescimento de 0,9%, juros mais baixo, o câmbio não muda muito, inflação mais baixa. Enfim, você tem um cenário melhor do que o cenário atual. Se esse cenário se confirma, né, tudo mais constante, o modelo mostra que a inadimplência cai. O que vai acontecer é a pergunta que vale ouro, né? Porque realmente isso aí vai depender dos desdobramentos, da capacidade do governo, da recuperação, da continuidade na recuperação da confiança, da atividade. Quer dizer, é um processo que a gente sabe que a economia funciona em ciclos, em algum momento isso vai se dar, mas vai depender, digamos, dos desdobramentos aí econômicos, políticos e, enfim, de como a economia vai operar daqui para frente. Se esse cenário base ou outro cenário mais favorável, tem cenário, porque esse cenário ali é mediano, ele pega a mediana, o corte ali é quanto? 5 de agosto? 5 de agosto. Então tem analistas esperando, inclusive, cenários mais positivos do que esse. A depender do que ocorrer, então você pode ter, de fato, uma reversão. E aquela história que eu havia contado de deterioração econômica, impacto nas empresas, etc., etc., e até bater na qualidade do crédito, você vai ter ele ao contrário. Né? Você vai ter alguma recuperação de atividade, e isso vai, evidentemente, refletir também a melhoria da performance das empresas, em emprego, em aumento da renda das famílias, em capacidade de pagamento, de consumo, de tomar crédito, e a economia volta a uma... Aí a questão aí que eu procurei enfatizar é a capacidade do sistema exatamente de resistir a esse processo de deterioração que a gente tem vivido aí. Alguma melhora na margem, parou de piorar, confiança já aumentou, já tem várias medidas de confiança melhor, tem alguns dados de produção industrial melhores, tem alguns dados de investimento melhores. Então, é ver como que a coisa vai,
como e em que velocidade, né, essa recuperação vai se dar. Agora, os riscos são nesse cenário não se materializar? Os riscos que estão aí sendo debatidos no dia a dia em relação à economia, né? Então não tem nenhuma novidade aqui em relação a isso, né? Uma taxa média para empresas uma taxa para empresas e uma taxa para pessoa física? Eu acredito que é possível calcular, mas eu não tenho aqui. Tá. Ok? Tá bom. Eduardo Campos, Valor Econômico. Esses 30% é só reestruturação e renegociação? Reestruturação, tá. Agora, tem uma frase que eu achei aqui no relatório, na questão, acho que dos testes de estresse, que embora os resultados indiquem boa resistência do sistema financeiro nacional, há uma piora progressiva na capacidade do sistema em absorver novos choques. A que parte nós estamos se referindo aqui? Que ela está meio solta ali, eu não consigo entender que novos choques seriam esses, né? Esse cenário, por exemplo. Queda que você fala aqui, né? A piora progressiva na capacidade de absorver choques, né? Em função da redução do capital, que tem que acontecer bastante acentuado, onde é que vem esse ponto? Veja bem, a capacidade de absorver novos choques, ela é mostrada nesse resultado dos testes de estresse. Ou seja, partindo do cenário atual, mesmo aumentos de inadimplência ou variações em outras variáveis, como nós mostramos, o sistema tem capacidade de absorver, ou seja, deteriorações adicionais. Qual que é a outra questão que você tinha colocado? É sobre essa frase aqui, né? O teste de estresse fala que tem capacidade, mas é aqui, boa resistência, piora progressiva na capacidade do sistema em absorver novos choques, né? Esses novos choques são que estão fora desse sistema? Não. São esses choques. Isso. Mas, por exemplo, quando você olha aquelas duas curvas ali no gráfico da direita, o que você vê? Ao longo dos trimestres, quanto que uma deterioração adicional exigiria de capital... Subiu substancialmente essa, né? Subiu. Ou seja, então, na verdade, o quê? Esses choques, essas perdas... Elas têm impacto, elas vão consumindo resistência. Isso significa que choques adicionais exigiriam, em algum momento, por exemplo, mais capital para as instituições se reenquadrarem. Tá. Ou seja, se elas consomem, digamos, os colchões de provisão. Porque, veja bem, o que o modelo mostra? O modelo mostra o seguinte, que você... Ele vai calculando deterioração em cima de deterioração. Uhum. Né? Então, se você, digamos, ao contrário do cenário base, você tiver um cenário como, por exemplo, o VAR estressado, não quer dizer que isso vai acontecer, porque isso tudo é modelo, são tentativas de fazer uma leitura. Se você tiver um cenário do VAR estressado, que em vez da economia se recuperar 0,9% e ela cai mais 9%, por exemplo, etc. e tal, você teria um comportamento da inadimplência, dito pelo modelo, dado por aquelas curvas. Tá certo? Então você teria deteriorações adicionais em cima de deterioração. Então, o que mostra aqui é o seguinte, não é uma resistência ilimitada. À medida que for deteriorando, ele vai sendo exigido a absorver aqueles choques, absorver aquelas perdas progressivamente, né? E essa capacidade é muito grande. Sim. Essa capacidade é muito grande. Até porque esses choques, como eu disse, elas simulam uma situação de um choque imediato. É como se caísse uma bomba em cima da instituição. A gente não está considerando que, à medida que esse cenário
e eventualmente for se materializando, ela vai progressivamente aumentando os seus colchões de proteção, ela vai, enfim. Isso, né? Não é dinâmico, você está falando isso. Esse não é dinâmico. Esse é um cenário onde você dá um choque macroeconômico. Então é como se você dissesse o seguinte: olha, se acontecer isso aqui e a instituição não fizer nada. Isso não acontece na prática. Mas é para você medir a capacidade, o teste de estresse é para você medir a capacidade, né, de resistência naquele momento. Tem uma outra pergunta, a questão é a seguinte: nós estamos. Nesses últimos dias tivemos uma grande instabilidade no mercado externo, aumento de taxa de juros, LIBOR subindo. E essa expectativa com relação à mudança de política monetária americana. Né? Até que ponto uma alta de juros pelo Fed ou algum estresse financeiro no mercado europeu, que parece que está se desenhando com Deutsche Bank ou mesmo bancos italianos, pode vir atingir o nosso sistema financeiro nacional? Né? Como é que a gente pode falar da solidez do sistema financeiro nacional com relação a problemas advindos do cenário externo, com uma alta de juros pelo Fed ou algum problema com o Banco Europeu novamente que está para acontecer? Um impacto direto ele é relativamente pequeno, porque as nossas instituições financeiras são muito pouco dependentes, por exemplo, de linhas de financiamento externo. Elas financiam fundamentalmente no mercado interno. Captam linhas externas, mas isso não é algo representativo. Ela tem uma dependência muito baixa de recursos externos. Boa parte das captações que faz externamente, ou elas mantêm lá fora, ou é para financiar produção, tipo ACC, coisas dessa natureza. Então, a dependência dela direta a linhas externas é muito baixa. Esse é um ponto. Mas, evidentemente, que se você tem uma deterioração do cenário macroeconômico externo, isso pode se refletir no mercado doméstico, na forma de maior aversão a risco, de mudança nas variáveis, que, como eu disse, não vão impactar diretamente a instituição financeira, não impactam, porque elas não têm exposição líquida a câmbio, a juros, coisas dessa natureza. Não impactam diretamente, mas podem impactar indiretamente à medida que impactam o ambiente macroeconômico, e isso pode, quer dizer, adicionar volatilidade, aversão a risco, coisas dessa natureza. Então é um impacto indireto e não um impacto direto. De certa forma, esses impactos eles estariam refletidos nesses cenários. Seriam menos do que esses cenários que estão colocados aqui. Porque aqui, por exemplo, a gente simula a questão de juros americanos. Se você pega o cenário vários estressado ali, a Treasury dos Estados Unidos bateria em 5,8. Não é um cenário razoável, mesmo com essa perspectiva de, eventualmente, uma revisão da taxa de juros americana, talvez em dezembro, não sei. Vai, não sei. Martelo. Só sobre uma última dúvida sobre a Lava Jato. Você falou que não deixou de ser preocupação, não deixou de ser um problema, está monitorando, mas qual a conclusão? É um risco para o sistema? Vocês avaliaram lá em outubro, né, que o sistema teria condições de absorver impactos de default. É risco pequeno, médio? Como é que é isso aí, a conclusão de vocês? A avaliação continua a mesma, ou seja, é um risco, mas é um risco que o sistema tem capacidade de absorver. Parte desses riscos se materializaram. Algumas empresas entraram em recuperação judicial e coisas dessa natureza. É um risco conhecido, mensurado e que o sistema tem capacidade de absorver. Mas não é. Obrigado, gente.